Está no ar, o programa de maior audiência na internet. Vem aí, o giro esportivo, o esporte em destaque, em Minas, no Brasil, na cidade de Chá, na região do Alto Paranaíba de Angulim, em destaque agora. O esporte vai girar aqui, nessa TV Chá, futebol brasileiro, nacional, regional, amador, ruralão, é aqui na TV Araxá, o esporte especializado, aqui também, os gols da rodada, o cara do jogo, tudo isso você vê aqui no Giro Esportivo da TV Araxá, ponto com o canal do esporte, obrigado, vai começar. Bom dia, está no ar o Giro Esportivo dessa terça-feira, sem dúvida, especial, né, que hoje é dia de Copa Rio Branco em destaque aqui no Giro Esportivo. Vou bater um papo, sem dúvida, com meu amigo Hernando Montandon e com os craques do futuro aqui da Copa Rio Branco nas três categorias: Fraldinha, Pré-Mirim e Mirim. Vou trazer também o destaque do Cruzeiro, Ariel Cabral, fala aqui. Vou trazer também o destaque do Atlético Mineiro, Patrick. E vou trazer, sem dúvida, o destaque da Máfia, o cara do gol, quem? Leopoldo, grande abraço, tamo junto, girando o esportivo. Nessa terça-feira, bom dia, está no ar o meu, o seu, o nosso Giro Esportivo ao vivaço, em nome de Prefeitura de Araxá. O futuro é agora e vamos fazer também a nossa parte, né? Vamos cuidar da nossa casa, né? Olhar também a casa do vizinho, por que não? Porque a nossa saúde depende, assim, a nossa vida também. Bom dia, está no ar, 11 horas 33 minutos, 11 segundos na Terra de Beijo, o Giro Esportivo. Bom dia, galera, abraço. Estamos juntos, girando o Giro Esportivo ao vivaço. Se o filho da Zuleida tá achando que vai criar pitbull aqui na nossa vizinhança, ele tá muito enganado. Pitbull, bicho perigoso, ainda mais perto da minha casa, nem pensar. Ai, Roberto, vamos combinar, né? Perigoso mesmo esse monte de mosquito da dengue que a senhora tá criando aí na sua casa, que eu sei. Quando você deixa a água parada descoberta na sua casa, você coloca em risco a sua vida, da sua família e de toda a cidade. A Prefeitura de Araxá trabalha para reduzir os focos do mosquito, mas precisa da sua ajuda. Tampe bem caixas d'água e reservatórios. Mantenha garrafas com os gargalos sempre para baixo. Não deixe lixo acumulado. Não deixe acumular água em plantas, pneus e outros objetos. Limpe bem calhas e telhados. E atenção, ao menor sintoma da doença, procure imediatamente uma unidade de saúde. Prefeitura de Araxá. O World Sport. O World Sport. Duas lojas em Araxá, centro, em frente à Igreja Matriz e no Shopping Boulevard Garden. O World Sport. Beleza? De volta ao estúdio, tvaraxá.com. E a brincadeira agora está no ar, né? O Giro Esportivo agora tem um WhatsApp, né? Você quer mandar sua mensagem? Você conecta aí nesse número aí, ó, 988-925-2353. Deixa eu bater um papo aqui com o meu amigo, o meu quem tá aqui na linha, sem brincadeira, rapaz. Os caras agitam demais. Fala aí, meu amigo, quem tá na linha? Alô, Galvão Goiano de Araxá. Brincadeira, hein? Angel. Um abraço. Ó, aqui é um palpite de um vascaíno, que esse ano o Vasco vai passar por cima de todo mundo, hein? Deixa eu te falar. Cruzeirão 3-1 nos Galinha. Um abraço. Até mais. Ah, tá aí o Rodriguinho. 3-1? Ah, não, Rodriguinho. Fala de novo. Conversa comigo. Alô, Galvão Goiano de Araxá, meu amigo Rangel. Tamo junto, meu parceiro Rodriguinho. Ó, é que é um palpite de um vascaíno, que esse ano o Vasco vai passar por cima de todo mundo, hein? Deixa eu te falar. Cruzeirão 3-1 nos Galinha. É brincadeira, o que mais? Tá aí o vascaíno provocando, sem dúvida, os atleticanos, né? Vamos, agora tem a resposta, vamos ver, aguardar isso aí. Conecta aí, manda o um áudio pra esse número pra mim, meu amigo Rodrigo Apolinário, já mandou o dele, né? 88925233, WhatsApp do esporte, da alegria, sem dúvida, no Giro Esportivo Alvivaço. Bom dia, 11 horas 36 minutos. Daqui a pouquinho, vou chamar, não, vamos agora, vamos trazer, lógico, pra começar a brincadeira, né, meu amigo Rodriguinho? Vamos trazer o noticiário do
Cruzeirão cabuloso, né? Vamos lá, já que já mexeu no doce, vamos lá agora. Traz aí o Ariel Cabral. Um, dois, três, ok, aí o áudio. Beleza. Ariel, boa tarde. Boa tarde. A gente está fazendo uma matéria especial. Pode seguir? A gente está fazendo uma matéria especial sobre as novidades dos dois times, né? Com essa parada. E o Cruzeiro acabou perdendo três atletas, né? Como é que você enxerga isso? É, acho que é difícil sempre perder alguns atletas, mas ainda jogadores importantes. Acho que o grupo está forte e temos jogadores para continuar trabalhando, continuar melhorando e tomara que dê certo, né? Vai, acho que o Mano tem treinado muito com a gente também e isso é importante. Ariel, o trabalho que foi realizado, né, na intertemporada vai começar a fazer efeito a partir dessa semana, quando tem esses dois jogos, o Atlético primeiro e depois o Botafogo. Para vocês, esses dois jogos de treino, como é que essa situação de trabalho vai refletir para vocês? Foram importantes porque deram sequência a um trabalho que a gente estava fazendo no campo. Fisicamente, a gente trabalhou muito, no tático também, com o treinador. E deram o ritmo do jogo, né? Acho que o principal trabalho desta intertemporada foi o trabalho físico. A gente trabalhou muito e acho que vai dar certo porque a gente está focado, né? A saída de um jogador do seu setor, o Lucas, vocês aí, às vezes revezavam na situação de titular nesse meio campo quando o Romero vai para a lateral direito. Como é que você vê aí essa concorrência um pouco menor no setor? Não, a gente tem muito jogador aí no setor, no meu campo, qualquer um pode fazer o trabalho. Temos jogadores de muitas características similares. Acho que Jadson está bem também. O treinador colocou ele, depois me colocou. E tem. Aí o Ariel Cabral está fazendo a parte do Cruzeiro. Lembrando que os atleticanos também podem aí mandar. Tá aí, ó. Confere em cima na telinha aí, ó. 8892. Né? Confira aí, 8892-5233, o WhatsApp da Alegria do Esporte na cidade de Minas e no Brasil, aqui na TVLachá.com. É só isso aí, galera. Manda aí seu recado, sua mensagem, a brincadeira tá valendo essa semana inteira aí. Bom, lembrando que o jogo é da Copa do Brasil, né? Na próxima quinta-feira o bicho vai pegar lá no, sem dúvida, no maior de Minas, né? No Mineirão. Grande abraço a galera que curte o Giro Esportivo. Vamos trazer o Galão da Massa rapidinho daqui a pouquinho. Copa Rio Branco em destaque, matéria especial das três categorias. E os entrevistados, os caras da vez, os caras da bola, é eles, sem dúvida, os craques do futuro, sem dúvida, os futebol de salão, quem sabe no futebol de campo. Já entrevista com a garotada e também com o Hernani Carvalho, com o meu amigo, que você vai ver emoção também do técnico, né? Sem dúvida. Como é que você tá, Dalmo? Eu tô tranquilo. Agora já tomou com a amante. O Dalmo já tá assistindo o Giro Esportivo ao vivaço. Bom dia. Fique ligado no canal do Esporte, 11 horas 40 minutos, na Terra de Beija. Vamos lá trazer o Galão da Massa aí do meu amigo, quem? Fala de mim, José! Boa tarde, boa tarde. Som. Beleza? Patrick, boa tarde. Boa tarde, boa tarde. Depois aí do descanso que teve, das semanas de preparação, de muito treinamento, de muita dedicação,
Chega agora a semana, né? De começar de novo, um clássico pela frente, jogo decisivo. Qual que é a sua expectativa aí para essa primeira partida, para esse retorno para valer a temporada? Primeiramente, boa tarde, uma excelente semana a todos. Tivemos uma parada onde tivemos alguns dias para descanso, depois retornamos ao treinamento. Várias sessões, dois períodos, concentrado também. Deixamos tudo que tinha para deixar no gramado, na academia, recarregar força, energia. Aprimoramos a parte técnica, tática também. E foi um período bom, porém um período difícil, ficar sem jogos, ficar um tempo sem sentir o calor da torcida, sem fazer o que a gente mais gosta, que é se preparar para aqueles 90 minutos e acréscimos, mas chegou. Agora retornamos, a seleção foi campeã. Parabenizar aos profissionais, Guilherme, Lasmar, Felipe, que fizeram parte desse elenco na seleção. Agora que eles retornem para cá, para casa deles, e que a gente agora tenha um mês de foco e de objetivo, que é extremamente importante para nós. Ô Patrick, teve um teste aí, um jogo treino, né, contra a América. Pelo placar, o placar foi ruim, mas a gente sabe que o jogo treino é para ajustar mesmo a situação próximo de um jogo. Como você avalia esse jogo treino? Foi bom para vocês alertar algumas coisas, o treinador também ajustar detalhes para esse jogo contra o Cruzeiro na quinta? O jogo treino foi um jogo treino que não foi do qual a gente gostaríamos. Tivemos algumas dificuldades. O América suportou bem o trabalho e conseguiu executar da melhor maneira a finalização, onde conseguiram construir esse placar. Perdemos esse jogo treino, e eu posso dizer que a gente já sentiu pra caramba perder, até mesmo porque a gente estava sem jogar alguns dias, e foi bom que machucou, e já conversamos, já trocamos mensagem, já estamos já na semana, no clássico, já estamos no mês. E essa derrota aí, ela já teve já algumas demonstrações, mas agora é já pensar nas competições que temos. É super Lava Jato, 12 anos com você, lavando e cerando, comendo o seu caramba. Top de linha é aqui no Super Lava Jato, Avenida Daniel Cunha, 775. No Giro Esportivo ao Vivaço, produção exatamente 11:45, já a matéria da Copa Rio Branco, para alegria do meu amigo Hernani, 11ª Copa Rio Branco, e os craques do futuro vão falar aqui ao lado do Hernani também, e ao lado do Dalmo, que se emocionou sem dúvida na entrevista, já você vai curtir, já também o Leopoldo vai falar, o cara do gol, sem dúvida aí meu amigo Leopoldo Rios, grande abraço para você. Deixa eu mandar um abraço pro Rogério Cabeleireiro, tá aí ligadinho na tvrachá.com, o canal do esporte, Rosalina Rosa, meu amigo Rodrigo Apolinário, rapaziada, parabéns, meu querido, parabéns, sem dúvida, o Hernani, por promover
né, sem dúvida, uma Copa dessa magnitude, né, que teve esse desfecho ontem, sem dúvida, no Teatro Municipal, com a entrega de troféus. Beleza? Dito isso, vou trazer, sem dúvida, o cara do gol. Lógico, narração de quem vocês vão ver já já, aqui no Giro Esportivo. No meu pão do Rio, sem dúvida. Oh, mostrou a barriguinha. Oh, Rodriguinho, sabe como é que dá uma essa barriguinha assim? Saliente? Não vou falar mais nada, não. O ele mostrou a barriguinha pra galera que tava conectando, né? Falou que o cara do gol não faz gol. O cara foi lá e meteu o gol. Uma bola sensacional. E o Leopoldo fala agora no Giro Esportivo. Bom dia, galera. Tamo junto. 11h46. Quebra! Agora eu vou te ensinar como é que fala. Quebra! Giro Esportivo, lá do cara do gol, o cara que definiu o gol. E a partida que venceu 1-0 a equipe da Marca, um jogo dificílimo contra o Vingadores. E sem dúvida um jogo de 180 minutos, foi decidido hoje o primeiro jogo com você, né, Leopoldo? É, nós conseguimos fazer o placar no jogo de ida, mas não tem nada definido, né? Jogo difícil, pegado, campo com ajuda no toque de bola, bola muito rifada, jogo pegado no meio. Conseguimos fazer o gol, levar a vantagem, mas não tem nada decidido. Vamos entrar para buscar a vitória no jogo de volta. Eu falava sempre que você, quando entra, é o pé de coelho da máfia. Entrou, fez o gol, saiu para a galera e o abraço, mostrou a barriguinha para a galera. Sem dúvida que qualquer emoção, mais uma emoção para você fazer mais um gol. Mais um bom, sempre bom marcar. Voltar a marcar o primeiro gol esse ano. Espero poder agora nessa reta final aí, poder estar ajudando a equipe. Barriguinha é o símbolo, né? Fui entrar aqui, a turma tirou um pouquinho de onda, falou que o Gordinho não faz nada. O Gordinho faz gol de vez em quando. E o Gordinho é o cara do gol e o cara do jogo de hoje. Na marca aí, Vingador. Obrigado, um bom abraço. Abraço. O Leopoldo tira um bate-rebate de cá. O jogo lá e cai a marca, vem apertando o jogo. Vem aquecendo as turbinas, já o Marco Júnior pelo cantinho. Caprichou, bateu o rasteiro. Olha a bola, quem sabe agora. Bateu, Leopoldo! Barriga pra galera e sai pro abraço! Lê! Leopoldo pé de coelho! Fez o dele, dois da mata na frente! 1-0! Beleza, de volta estúdio tvgrachá.com e já já a matéria que todo mundo tá esperando, sem dúvida, que é a matéria da Copa Rio Branco. Eu falei que seria destaque na terça-feira. Promessa é dívida e vai ser paga hoje. Depois dos comerciais, vamos girar o Giro Esportivo ao vivaço. Grande abraço para o amigo Giovanni Guimarães, um novo patrocinador do Giro Esportivo. Vem para cá você também, hein? Quem quiser ser um novo patrocinador, vem para cá. Vem apoiar essa ideia, trazer o esporte da cidade, sem dúvida, em destaque sempre aqui na tvgrachá.com. Sabe o que eu vou explicar para vocês? É lógico que tudo tem um custo na vida, né? Eu pico fazer um programa hoje de esporte, hoje, para colocar no ar agora ao vivaço para vocês. Agora, quando são exatamente 11 horas e 49 minutos, eu gasto praticamente a manhã inteira. Então, é uma manhã dedicada ao esporte da cidade de Araxá, da região do Alto Paranaíba, também aos atleticanos, os cruzeirenses, flamenguistas. Isso é o programa de esportivo. Isso tem um custo, gente. É um custo de trabalho e temos que fazer para vocês. Mas estamos junto com vocês aí no Giro Esportivo. Um minutinho, eu tô de volta. Bom dia, Cleia Lopes, curtindo o Giro Esportivo. Já já a mamãe vai emocionar, hein? Entrevista do meu amigo Rodriguinho, o cara do gol, o cara do jogo. Giro Esportivo ao vivo em nome de World Sport. World Sport. Vem pra World Sport. Agora. World Sport. O World Sports, duas lojas em Araxá, centro em frente à Igreja Matriz e no Shopping Boulevard Garden. O Brasil está somente grandes mudanças, né? Nós estamos felizes de ter um araxaense. É um grande sonho de toda a comunidade de Araxá. Tem um governador de Araxá e agora nós temos. Cidades próximas aqui já tiveram a oportunidade de ter o governador. Cresceram muito em função disso e esse é o nosso momento. Um momento bom que vai melhorar a nossa cidade, melhorar mais ainda. O nosso relacionamento com o prefeito é muito bom, é uma relação de cordialidade, de troca de experiência, com quem a gente aprende muito também no dia a dia, e vamos fazer um bom trabalho em comum. Atualmente disponibilizados, como convenções coletivas, assistência odontológica com 3 profissionais atendendo todos os dias, assistência médica, mais de 1.000 metros quadrados de área de lazer disponibilizados para festas de confraternização, assistência jurídica trabalhistas. Nosso sindicato tem uma história de muitas lutas e muitas vitórias. Tem um valioso acervo de realização construído com determinação e coragem por...
corte especializado aqui em Araxá. É agora, nesse bloco, Buolho Auto Center, três lojas, Uberaba, 1015, telefone 362-1015, né? Buolho, também na Avenida Amazonas, 327, telefone 361-8185. E na Avenida Wilson Borges, telefone 364-7007, direção do Giovanni Guimarães e do Ivan. Grande abraço, obrigado pelo carinho, mais um novo patrocinador do Giro Esportivo. Vamos falar de Copa Rio Branco em destaque agora. Você vai conferir comigo em três blocos o que aconteceu na Copa Rio Branco 2019, das três finalistas na categoria Fraldinha, Pré-Mirim e Mirim, no Giro Esportivo. E agora... dentro de quadra, e os garotos, sem dúvida, apaixonado por ele e pelo, sem dúvida, a emoção do esporte, da bola pesada, né? Vamos conferir agora nesse bloco? Agora o Giro Esportivo. Que emoção de ser um técnico paizão, cara, eu vi a emoção sua dentro da quadra, né? Você chega, abraça, o menino tá chorando, que coisa gostosa, né, cara? Você acaba se tornando pai de todos. Com certeza, sou muito emocionado. Garotada sempre dúvida, mexe com o coração da gente, né? Bastante. Acaba se tornando o pai de cada um, tendo, ao mesmo tempo psicólogo, tentando conversar. A gente sabe que futebol importante não é a vitória. Até parabenizar a Fundação Rio Branco e as demais equipes da competição pelo excelente trabalho, Paulo Data, um excelente profissional, juntamente com o Hernani. Então, às vezes a gente valoriza muito a primeira colocação, primeiro lugar. A gente tem que enaltecer o trabalho da Fundação Rio Branco, dar os parabéns pelo belo trabalho, pela essa belíssima final. Dar os parabéns a todos. E sem dúvida a evolução do futebol de salão depende de vocês, das escolinhas, né? Que tem em Araxá, né? São várias escolinhas. Para prosseguimento, sem dúvida, nesse esporte, né? Sem dúvida. A gente costuma dizer que vários craques saíram do futsal. É um futsal, um esporte que o aluno participa muito. E a gente dando continuidade desse trabalho, todos os profissionais da região, só tem a engrandecer cada aluno e o desenvolvimento de cada um. Obrigado, entrevista. Obrigado. Saiu o Dalmo no Giro Esportivo. Giro Esportivo, olha o papo, sem dúvida. No gol, na linha, o importante é ser campeão. Que é essa emoção de ser campeão e ainda faz um gol? É emocionante, né? Não sei nem o que fazer. O importante é brincar,
importância do técnico, que é emotivo, né? Que é igual o Dalmer, né? Ele é um paizão dentro do campo, abraça vocês, pega no colo. O que, que é isso? Qual que é essa importância do técnico para vocês? É um professor de história. Emoção de ter, sem dúvida, um técnico também, que se emociona com vocês, abraça vocês no intervalo, chama para conversar. Qual que é a emoção de ter um técnico assim? Muito bom. É, quase toda a presença das famílias aqui para apoiar vocês. É muito bom também, uma torcida, e ajuda muito também, muito bom, ter um apoio para as famílias. E para fechar o Giro Esportivo, vamos bater um papo com o senador coordenador da Copa Rio Branco, da Fundação Rio Branco, Hernani Montandon. E sem dúvida, para fechar a categoria mirim, os garotos falam aqui no Giro Esportivo. Confira aí, matéria agora. Girou o Giro Esportivo. É, Angel, muito legal. A gente fica muito feliz que a gente conseguiu concretizar com sucesso mais uma Copa, a 11ª Copa, com a intenção de divulgar o futsal na cidade de Araxá e região. E foram 3 meses de muitos jogos aos sábados, 480 crianças envolvidas de 8 a 13 anos, com o intuito, sim, de trazer o esporte para essas crianças como um meio mais rápido, mais fácil desse crescimento, de trazer princípios e valores. E premiando essas crianças aí, que durante 3 meses, campeões, vice-campeões, para os pais estarem presentes e valorizar essa conquista deles. Sem dúvida, a próxima Copa será melhor que a 11ª, sempre a evolução. A gente tenta, né, de cada ano melhorar um pouco. Nós estamos na 11ª Copa, são 11 anos seguidos, então já virou calendário na cidade de Araxá, graças a Deus. É sinal que a gente está trabalhando com seriedade, com dignidade, com ética, tentando trabalhar, sim, o esporte em geral com essas crianças da nossa cidade. Ué, bom, primeiramente agradecer a Deus, né, por ganhar mais um jogo. É a segunda final que eu participo do CES, é a segunda que eu ganho. E é importante, não pra mim, todo mundo assim, pro meu futuro. Porque vou passar um tempo, se Deus quiser, eu virar um grande jogador, eu posso lembrar esse título importante que eu tive. Mas eu não venho agradecer só a Deus, também agradecer meus amigos, meus colegas, por ganhar mais a final, porque foi duro, mas treinou desde dezembro do ano passado. E só tenho que agradecer ela por isso. E a família, qual é a importância da família vir sempre prestigiar vocês? Família tudo é tudo, né? Mas eu agradeço sempre a minha mãe e meu pai. Mas a minha mãe e meu pai, pra mim já basta. Meu avô, minha avó, eles vêm, mas é muito pouco. Mas minha mãe e meu pai vêm todos os dias. Às vezes a viagem não vem, porque não tem condição. Mas mesmo assim eu agradeço todo dia que ele vem. Tem que curtir, né? Porque no sábado de amanhã eu vou curtir sempre. E a importância da minha mãe e do meu pai é grandiosa pra minha vida. Porque esse é meu futuro, é meu tudo. Mas o time foi campeão. É. E o artilheiro sempre está presente. Lógico que o artilheiro fica triste de passar em branco no jogo, mas ele, o cara que também define a hora que precisar, ele define o jogo. Hoje foi o Pablo, em jogos passados, você já é artilheiro da Copa Rio Branco, isso também é importante, né? Tá vendo? Isso que é importante, né? Agora fala um pouquinho o futuro. Pretende ser um grande jogador, ou de futsal, ou de futebol? Sim, pretendo. Qual que é o apoio que você recebe lá de fora da família? O que, que é um orgulho para você sempre? Tá com seus pais, né? A família tá de fora torcendo por você. E a família Sesc também torcendo, né?
Venâncio Leita tá achando que vai criar pitbull aqui na nossa vizinhança, ele tá muito enganado. Pitbull, bicho perigoso, ainda mais perto da minha casa. Nem pensar! Ai, Roberto, vamos combinar, né? Perigoso mesmo é esse monte de mosquito da dengue que a senhora tá criando aí na sua casa, que eu sei. Quando você deixa a água parada descoberta na sua casa, você coloca em risco a sua vida, da sua família e de toda a cidade. A Prefeitura de Araxá trabalha para reduzir os focos do mosquito, mas precisa da sua ajuda. Tampe bem caixas d'água e reservatórios. Mantenha garrafas com os gargalos sempre para baixo. Não deixe lixo acumulado. Não deixe acumular água em plantas, pneus e outros objetos. Limpe bem calhas e telhados. E atenção, ao menor sintoma da doença, procure imediatamente uma unidade de saúde. Prefeitura de Araxá. Beleza, de volta ao estúdio TV Araxá.com, o canal do esporte, através das fanpages, transmissão ao vivo, né? TV Web Araxá, TV Araxá e TV Araxá mesmo. Curte aí, que aí na hora que chegar o programa Giro Esportivo ao vivo, se eu entrar ao vivo aqui, direto dos estúdios, você vai chegar no seu celular, no seu tablet, no seu notebook, né? Tu, tá lá, dá um tique, né? Meu amigo Rodrigo Pujano, deixa eu mandar um abraço aqui também para Adriana e o Gilberto, né, curtindo aí o Giro Esportivo Vivaz. Ressaltar a presença do vereador Rafael Rios, apoiando também a Copa Rio Branco, em destaque também sempre. O amigo Hernani Montandon, sem dúvida, Hernani, fez até a barba, que barba horrorosa, Hernani, brincadeira, só para agitar ele. Meu amigo Giovanni Guimarães, prestigiando também a Copa Rio Branco, lá de futsal. Meu amigo Diogão, um abraço para você, um abraço para a galera, sem dúvida, da Bull Óleo Auto Center. Três endereços, vamos lá conferir direitinho, né? Wilson Borges, telefone 3674-7007, Avenida Amazonas 327, telefone 361-8185, e na Bull Óleo, nova Bull Óleo para você, Auto Center, na Rua Uberaba 1015, telefone 362-1015, apoiando sempre o esporte aqui, apoiando o programa Giro Esportivo. Obrigado pelo novo patrocinador, meu amigo Giovanni Guimarães. Ivan, grande abraço, tamo junto, obrigado. E pode ter certeza, aqui é o canal do esporte. Galera, fechou o Giro Esportivo de hoje. Top, né? Ficou legal? Obrigado pelo carinho de vocês. Tamo amanhã, 11h30, ao vivaço, Giro Esportivo ao vivo. Obrigado de coração, tamo junto. Fé em Deus, né, que tamo junto. Pé na tábua, tamo junto, garotada do futuro. Tamo aí sempre curtindo, olhando vocês nos campos de futebol. E sem dúvida, vem também aí, nesse final de mês, agora 24 a 30, sem dúvida, a Copa Beija de futebol de campo. E sem dúvida, as equipes de Araxá estarão prestigiando lá no, né, o evento. Mais de 3.200 inscrições de jogadores. Olha para você a magnitude, a maior Copa existente praticamente no Brasil, com tantos jogadores, né? Que coisa, bateu o recorde, né? Wilson Maia bateu o recorde. Grande abraço, meu amigo Wilson Maia. E sem dúvida, será a presença aqui no Giro Esportivo, né? Um abraço. Amanhã tem mais Giro Esportivo. Acabou, fechou. Foi gostoso? Amanhã tem mais Giro Esportivo. Um abraço, partiu. E a brincadeira está no ar. 88925233. WhatsApp da alegria. Vamos falar de Cruzeiro, Atlético amanhã também. E já que a galera vai mandando um áudio pra gente aí, pra gente brincar amanhã no Giro Esportivo. E aqui é sempre uma alegria ficar com você. Eu e você estamos juntos, Giro Esportivo ao vivo. Valeu! Partiu! Fui!